E aí galera, de volta com mais vídeo aqui, confira agora a programação de lives pra hoje. Hoje quinta-feira, dia 16 de setembro de 2021, se faltou alguma live, você pode escrever nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Sem mais enrolações, confira agora as principais lives pra esta quinta-feira. E às 18h30, na plataforma Multishow TVZ, você vai curtir, galera, Juliette Recebe, Xande Avião e também o Zé Vaqueiro, a partir das 18h30, ao vivo na plataforma Multishow TVZ, galera, com Juliette, Xande Avião e o Zé Vaqueiro, às 18h30. E ainda você vai curtir também uma super live a partir das 20h no TikTok, com Matheus e Cauã, galera, uma super live às 20h. Vou deixar o link oficial na descrição para você acessar a super live de Matheus e Cauã. E ainda, você vai curtir também uma super live com o Wilton Pinheiro. O Wilton Pinheiro às 20h no YouTube. Link oficial também na descrição, galera. Confira a próxima em seguida. E às 22h você vai curtir uma super live também da Beija-Flor, a partir das 22h no YouTube. Então é isso, galera. São as principais lives de hoje, quinta-feira, dia 16 de setembro de 2021. Se você é novo aqui, já se inscreva e também deixe seu like. Ative o sininho para sempre lançar um vídeo, você não perder nenhuma das notificações. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal e até o próximo vídeo.